Só para complementar, é, ao longo do tempo, os prefeitos que atuaram nessa cidade esque, esqueceram de industrializar a nossa cidade. Você pega as capitais que tiveram um grande desenvolvimento, todos eles. Você pega Curitiba, teve um grande eixo de, de da fabricação de veículos. Então nós temos que incentivar. Goiânia é uma prestadora de serviços. Goiânia tem um comércio. Nós somos o centro. JK já escolheu o centro-oeste do Brasil, considerando que aqui é o centro. Nós somos o coração, há é, poucos quilômetros de todo o Nordeste, do Norte, do, do, do Centro-Oeste. Nós somos uma capital regional, mas Goiânia precisa é, ter uma vocação de capital, uma, uma metrópole nacional e até internacional. Abertura para o Pacífico, nós temos linhas de é, ferrovias. É, hidrovias, que nós podemos ter uma ligação aqui muito próxima, então nós temos toda a capacidade de ser uma das capitais, uma das capitais com o maior polo de atração. Mas o que atrai Goiânia hoje? Quem vem para Goiânia? Uma cidade violenta? Então nós temos que mudar, nós temos que ter alguma coisa que a, é, atraia o cidadão, o investimento, né? os, os grandes, a questão do turismo também extremamente importante, o agronegócio, que é. Nós somos o polo do agronegócio, mas é que não se fabrica com assados então isso é uma vergonha, né? uma vergonha. Nacional. Nós somos o coração do Brasil. JK lá atrás já, havia, já tinha essa visão e, e ao longo do tempo os governadores de Goiás, os prefeitos não não tiveram uma sensibilidade para essa visão que JK teve há, há dezenas de anos. Obrigado. Obrigado.